Eu preciso dividir uma coisa com vocês. Quantas vezes eu não fui compreensiva? Quantas vezes eu não fui paciente? Quantas vezes eu não abri mão da minha vida pra atender você? É, você sabe, é de você mesmo que eu tô falando. Você, meu ex-banco. Mudei pro Santander, porque agora eles dividem o Pix. Dá pra dividir em até 24 vezes. Divide material escolar, divide o uniforme, divide o novo tênis das crianças. Anota essa dica aí, hein, pessoal. Se você tá precisando de uma ajudinha pra pagar alguma coisa, vem pro Santander também. Eis é coisa que não sai da sua vida. Mas ex-banco sai. Ah, sai. Divide o...